Aqui da artista plástica Silvanei. Silvanei, Vasconcelos, tudo bem, Jabá? Então, dando um show aqui, ó, de técnica com espátula. Ainda não, ainda tô aprendendo com o mestre Jeová. Não, tá brincando muito bem, olha a gente. Ainda não estou um show como ele. Vocês vão encontrar um outro igual isso aqui, provavelmente. Só que mesmo, nem na Ivereza tem. É Ilha de São Jorge, de Maggiore, feito com a espátula. Pinta um pouco, seu profissional. Muito lindo. Tô amando pintar aqui. Muito bonito esse quadro, muito bom. Ó, gente, ela já esteve no Amazonas, hein? A pintura famosa e ninguém sabia. Mentira, sou famosa. Quem me dera ser famosa? Ó,